Pois é, pessoal, nós estamos aqui no aeroporto de Teresina, no Piauí. Reforma do aeroporto, como vocês podem observar aí, certo? Pedi licença para dar uma olhada, tudo, como vocês podem ver. Então, aumentando aqui o aeroporto em Teresina, aqui no Piauí. Olha aí, vamos dar mais aqui uma passeada para cá para ver a obra. E o pessoal vão trabalhando aqui até dia de sábado, com certeza vai ser até o dia de domingo. Olha aí, muita coisa aqui para ser realizada ainda, né? Olha isso, montante aí de areia aí. Muita coisa mesmo para ser realizada. Uma obra dessa aqui é muita grana, né? Vamos continuar por aqui. Trabalhando aí, meu amigo. Aumentando aqui o aeroporto de Teresina. Tô mandando a ver aí. Estrutura todinha de aço. Agora a tecnologia, né? Tá avançado. Estruturas boas. Os caras mandando ver. Estrutura zona de aço. Lá no fundo já tem um avião ali quase no pronto para decolar. Vamos até aqui um pouquinho na frente. E aí, o aeroporto de Teresina sendo reformado. Tava tentando, né, tirar ele daqui, mas conseguiram não. Ficando por aqui mesmo. Tirar muitas casas do lado da Avenida Centenário, principalmente, que dá acesso ao Puti Velho. Mas conseguiram não. De jeito nenhum. A obra aqui é gigante. Estruturas, uma tecnologia avançada, só no aço. Puro aço aí. Uma estrutura dessa daí para passar anos e anos, tem que ser coisa boa. Muito material, principalmente aço, só no ponto de montar. Vamos montar, vem. Os hangars estão todos, ó, tiraram todos. Aqui com certeza vai ser peças para hangar. Os aviões lá no fundo, né? Aí, olha só aí. Obra gigante aí. Mais um pouquinho na frente. É, meu amigo. Uma obra dessa aqui tem o que falar, viu? Ali já é o balão já, que dá acesso ao aeroporto.
Certo? E as obras continuam. Se aproximar mais um pouco ali pra gente ver tudo. Aqui em Teresina, no Piauí. Aí a brita sendo colocada aqui junto com o concreto. Aí fica um serviço bacana, perfeito. Olha aí. Olha lá. Torre de comando das aeronaves. Certo? Lógico que não dá para me levantar o drone aqui porque logo já estou praticamente no aeroporto, né? Não dá. Não tem a minha condição. Mas as obras estão sendo concluídas aí. O pessoal trabalhando aí. Pra valer. Vocês podem observar o balão lá, não tem já materiais ainda encostados. Vamos retornar aqui. O concreto aqui tá bem feito. Aqui vai ficar show de bola, viu? Tava precisando mesmo de aumentar mais o aeroporto aqui, principalmente na área de espera, que não tá isolado lá, a gente não pode se aproximar dela ainda. Mas quando tiver pronto, com certeza eu vou dar um pulinho aqui. Vez aqui, né? Torre lá, parece uma bola grande. O Papa João Paulo II viu aqui em Teresina. Colocaram lá os acessórios que ajudam aí também a se comunicar com os aviões. Aproveitaram, né? Aqui tem uma tenda aqui ainda. Logo, logo vai estar tudo pronto, com certeza. Não demora não. São os dormitórios dos trabalhadores da empresa. Com certeza são pessoas, maioria de fora. Vem trabalhar e montar a hospedagem aí para eles. Muito ferro ainda. Ser concluídas as barracas, tudo. Pois é, estamos para fazer mesmo o serviço, viu? Esforça d'água aqui, porque nós estamos no inverno. Pois é, estão fazendo ali. Escorrer água ali, com certeza. Né? Pois é. Estiver pronto, né? Vamos retornar. A gente vê como foi que ficou. E tá bonito pra chover. Finalizando já o inverno aqui. Finalizando, vai entrar o mês de maio, aí se der mais duas, três chuvas, é muito. Pois é, pessoal, aqui é o aeroporto de Teresina, aqui no Piauí. Né? Fernando pediu para mim fazer essa gravação aqui e realmente deu certo essa gravação. E tá dando certo. Pois é, isso é a obra e as obras. Por aí.
estrutura toda no aço. No aço. Tem material aí, não é pouco, não, é muito. Empresa zona tomando de conta. Pois é, pessoal, um grande abraço a vocês. Fico com Deus. Agradeço a todos vocês que estão inscritos no meu canal, que estão se inscrevendo, certo? E ative o sininho aí. Tem mais vídeo aí. Importante, legal, bacana pra gente curtir. Um grande abraço a todos, certo? E até a próxima. Valeu!